Fala pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Para quem não me conhece, meu nome é Júlio Chagas e se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal e ative o sininho para receber notificações de todos os nossos vídeos novos. No vídeo de hoje, eu vou falar sobre o caso Jacqueline Vandagriff, que ocorreu em setembro de 2016 no estado do Texas, nos Estados Unidos. Mas antes de começarmos, eu gostaria de indicar um canal aqui para vocês. É o canal do Bruno Vilas. O Bruno, assim como eu, faz parte dos criadores do terror e ele também faz vídeos de casos criminais. Então, assim que esse vídeo terminar, dá um pulinho lá no canal dele. O link vai estar no meu comentário fixado aqui embaixo. Então, sem mais delongas, bora pro vídeo. Jacqueline Vandagriff, também conhecida como Jack, nasceu em 4 de março de 1992, na cidade de Carrollton, no Texas, Estados Unidos. Filha de Rick e Sonia Vandagriff, ela era a caçula, tendo uma irmã mais velha chamada Jenny. Durante a infância, ela morou nas cidades de Colon e Frisco, ambas no estado do Texas. Ainda na infância, Jacqueline era descrita como uma criança bastante energética, tendo aptidão para a prática de várias atividades esportivas. Com apenas 3 anos, ela iniciou na ginástica e mais tarde participou de competições do seu estado. Jacqueline também era conhecida pelo seu espírito patriótico. Ela adorava comemorar o 4 de julho, dia da independência dos Estados Unidos, em que ocorrem várias festividades por todo o país. Ela também gostava de acompanhar os jogos de futebol americano entre o Exército e a Marinha, e de assistir debates políticos referente à eleição presidencial do país. Seus amigos e familiares a descreviam como uma pessoa carinhosa, amorosa e compassiva, que gostava de ajudar o próximo. Segundo amigos, ela fazia questão de incentivá-los a buscar seus objetivos e sonhos, os encorajando a verem o que tinham de melhor e a explorar seus talentos. Sua compaixão também se estendia aos animais. Jacqueline foi vegetariana ao longo de sua vida e apoiava a adoção de animais abandonados. Ela também era uma pessoa religiosa e amante da literatura, tendo a série de livros do Harry Potter de J.K. Rowling como sua obra preferida. Jacqueline se formou em esteticismo pela Paul Meech School do Texas. Ela também frequentou a Universidade de Mulheres do Texas para se formar em nutrição e ciência alimentar. Ela dizia ter escolhido o curso de nutrição pela importância que a profissão tem na saúde geral das pessoas. Segundo Jack Tom, uma das amigas mais próximas de Jacqueline, elas se conheceram no colégio e compartilhavam o mesmo nome, que era uma homenagem a Jacqueline Kennedy, esposa do ex-presidente americano John F. Kennedy. Ambas começaram a ser chamadas de Jack ainda no colégio e sempre andavam juntas. Ainda segundo ela, Jacqueline fazia com que ela se sentisse autêntica, além de diverti-la o tempo todo. Ela disse que sua amiga era uma boa aluna, focada e confiante, e que era a garota mais inteligente que ela já conheceu. Jacqueline tinha 24 anos e residia em Denton, no Texas, quando foi alvo de um crime brutal. Em 13 de setembro de 2016, ela foi em um bar universitário que ficava a cerca de 800 metros do campus que ela morava. Segundo versão oficial, Jacqueline foi a esse bar por conta de uma vaga de emprego que a ajudaria a se manter na cidade. Já outra versão diz que ela foi depois de ter tido um encontro fracassado através de um aplicativo de relacionamentos. Jacqueline até chegou a postar em seu Twitter que estava feliz por estar naquele bar. Ainda segundo sua amiga, Jacqueline era uma pessoa muito social, que facilmente fazia amizade com as pessoas. Dentro do bar, ela iniciou uma conversa com um homem chamado Charles Bryant. Após algumas horas de conversa, os dois saíram juntos por volta das 9 da noite e foram até um outro bar próximo, onde começaram a conversar com um grupo de pessoas. Às 9h45 da noite, todos resolveram ir embora. Como estava chovendo, Charles se ofereceu para levar Jacqueline em seu carro. Segundo a amiga de Jacqueline, ela só aceitou a carona porque deve ter se sentido confortável na companhia de Charles, dado todas as horas que já haviam passado juntos. No meio do caminho, eles pararam em uma loja de conveniência. Foi lá que Jacqueline foi vista com vida pela última vez. No dia seguinte, 14 de setembro, um pouco antes do nascer do sol, John Luna, capitão do departamento de polícia, atendeu a um chamado a respeito de uma terrível descoberta próximo ao lago Grapevine. Em uma área de mata fechada, ao lado de uma trilha, foi encontrado um corpo carbonizado dentro de uma piscina de plástico infantil. Devido ao grave estado do corpo, não foi possível identificar se a vítima era homem ou mulher, adulto ou criança. Por conta disso, foi preciso mais tempo que o normal para que os médicos legistas conseguissem identificar a vítima, que mais tarde se deu através de impressões digitais. O corpo
era de Jacqueline Vandegrift, que foi vista pela última vez na noite anterior. O estrago causado no corpo impossibilitou que fosse determinada a causa da morte da jovem. A única coisa clara para a polícia era que aquilo se tratava de um homicídio. A partir desse ponto, se iniciou as buscas pelo responsável ou responsáveis pelo crime. A polícia da cidade de Grapevine ficou encarregada pelo caso. Eles iniciaram as investigações refazendo os passos da jovem. Foi então que eles descobriram a conversa da vítima com Charles Bryant em um bar nas proximidades do campus que ela morava. A polícia solicitou imagens de câmera de segurança do local, que possibilitou deduzir que eles não se conheciam antes dali. Dentro do estabelecimento, foi possível ver Charles se apresentando para a jovem, e após conversarem por um tempo, os dois saem juntos do bar e vão para outro bar. A polícia teve acesso a registros dos celulares dos dois, onde foi possível descobrir que eles tinham passado cerca de uma hora em um parque próximo, após saírem do segundo bar. Os dois ainda foram até as proximidades da residência de Charles quando saíram do parque. Com todas essas descobertas, a polícia decidiu investigar a vida de Charles Bryant. Eles descobriram que ele já estava sob custódia por ter quebrado uma ordem restritiva que sua ex-namorada tinha contra ele. Essa ex-namorada se chama Caitlin Matz, e os dois namoraram por alguns meses naquele mesmo ano, tendo terminado o relacionamento pouco tempo antes da morte de Jacqueline. Em entrevista à emissora CBS, Caitlin disse que Charles estava o tempo todo tentando reconquistá-la e que nada iria funcionar. Algumas semanas antes dele conhecer Jacqueline, ele fazia visitas corriqueiras e insistentes ao campus onde sua ex-namorada estudava. Isso o levou a ser preso por 3 vezes e ser colocado em ordem de restrição. Segundo Caitlin, Charles sempre lhe dava flores, especialmente quando queria se desculpar por algo. Eles moravam a cerca de 30 km de distância um do outro, mas isso não impedia que ele fizesse visitas frequentes a ela, tentando reatar o relacionamento. Ainda segundo ela, ela se sentiu atraída pelo físico e tatuagens que ele tinha, e que a diferença de idade entre os dois não importava para ela, mas sua mãe não gostava disso e também não confiava no rapaz. A mãe da jovem disse que quando viu o rapaz pela primeira vez, sentiu uma sensação ruim e que alertou sua filha sobre ele. Mas Caitlin disse que ele jamais a machucaria e que ele a tratava muito bem. No entanto, só foram necessárias algumas semanas para que a jovem percebesse que o namorado não era o que ela pensava. Ele começou a apresentar sinais de manipulação e narcisismo, dizendo coisas como: "Você nunca encontrará ninguém melhor do que eu." Caitlin, então, achou que era melhor terminar o relacionamento com Charles e se afastar dele. E a partir daí, se iniciaram as perseguições. Em entrevistas, Caitlin afirmou ainda que Charles queria fazer algo ruim com ela. Apesar de Charles Bryant ser o principal suspeito pelo crime, a polícia ainda não tinha nenhuma prova substancial contra ele. Como ele já estava sob custódia por ter quebrado a ordem restritiva que havia contra ele, os policiais decidiram interrogá-lo a respeito de Jacqueline Vandegrift. Além das câmeras de segurança, uma outra coisa que também possibilitou a rápida identificação de Charles como principal suspeito foi o fato dele ter dado um cartão de visita a uma das pessoas com quem ele havia conversado no bar junto com Jacqueline. A polícia descobriu que naquela mesma noite, Charles enviou diversos e-mails para sua ex-namorada, Caitlin. Em um desses e-mails, havia foto de uma árvore seguida do texto: "Era uma vez o primeiro beijo embaixo desta árvore." A foto foi tirada no lago Grapevine e pode, inclusive, ter sido tirada no mesmo dia em que ocorreu o crime. Ao falar com Charles, a polícia não conseguiu nada que pudesse ajudá-los. Ele negava todas as acusações e, inclusive, negava não saber quem era Jacqueline. Foi então que a polícia decidiu chamar Jim Holland, um policial especialista em entrevistar criminosos em série, que disse ser capaz de fazer Charles confessar. Jim cumpriu com o prometido e fez Charles admitir que esteve com a vítima na noite do crime. Mas ele seguia sem admitir completamente, dizendo que a jovem havia perdido a vida acidentalmente durante as relações que eles tiveram. Jim Holland achou essa versão fantasiosa e, pela maneira que Jacqueline foi encontrada, estava claro que aquilo não foi um acidente. Para ele, Charles descontou toda sua raiva e frustração que tinha a respeito de sua ex na vítima. Da data em que o corpo de Jacqueline foi encontrado até a prisão de Charles por ele ter quebrado a ordem restritiva, passaram-se 4 dias, tempo mais que o suficiente para ele se livrar de qualquer evidência. Mas, ao fazerem buscas na casa de Charles, a polícia encontrou diversas provas do crime, tais como uma faca militar, que provavelmente foi usada naquela noite, a bolsa da vítima e um osso dela no quintal. Ainda de acordo com a polícia, após o crime,
Charles pegou o celular da vítima e tentou adicionar sua ex no Facebook com a conta de Jacqueline. Com todas as provas que a polícia conseguiu levantar contra Charles, ele foi acusado de homicídio qualificado. Em abril de 2018, um ano e meio após o crime, se deu início ao julgamento de Charles Bryant. A defesa alegou que Jacqueline teria perdido a vida acidentalmente enquanto estava tendo relações com Charles no parque, próximo ao lago Grapevine, e que por medo, Charles teria perdido a cabeça e tentado esconder o corpo ao invés de ligar para a polícia. Ele então levou o corpo da jovem até sua residência e depois foi ao supermercado Walmart por volta das 4 da manhã para comprar uma pá. Já com a ferramenta, ele tentou cavar um buraco em seu quintal, mas a terra era muito dura. Ele então resolveu pegar o corpo da jovem e a piscina infantil que tinha e levou para o parque onde ele e a vítima tinham ido antes. A promotoria rebateu a tese da defesa, dizendo que Charles cometeu o crime intencionalmente, tendo causado lesões corporais graves, usando uma faca e outro objeto desconhecido. Caitlin, ex-namorada do réu, chegou a depor no tribunal se posicionando contra ele. No entanto, o juiz decidiu que os jurados não deveriam ouvir a história dela. Apesar de não terem acesso à história de Caitlin, o júri considerou Charles Bryant culpado pelo crime. Ele foi condenado à prisão perpétua com a possibilidade de liberdade condicional após cumprir 30 anos de prisão. Caitlin revela que estará sempre segura a respeito de si mesma e de seus familiares. Ela diz temer que, quando Charles sair da prisão, ele faça algo contra ela ou alguém que ela ama. Especialistas que analisaram Charles Bryant disseram que ele tem o perfil de um criminoso em série e que se ele não tivesse sido detido, provavelmente faria mais vítimas. Essa foi a história de Jacqueline Vandegrift, uma jovem sonhadora que perdeu sua vida de forma violenta em um crime repleto de ódio e indignação. Bom, pessoal, então é isso. Muito obrigado por me assistir até o final. Não se esqueçam de irem lá no canal do Bruno. Eu vou ficando por aqui. Um grande abraço e até a próxima.